Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Junior Ituano Gamer, de volta com mais um vídeo aqui para vocês de teste de performance de hardware. Muito obrigado a todos que têm se inscrito no canal. Se você não é inscrito, se inscreva. Se você ainda não compartilhou esse vídeo, já clica aí no botão para compartilhar e deixa aquela curtida para ajudar o canal a crescer. Beleza? Hoje nós vamos voltando com o nosso setup aqui da AMD, nosso setup com o Ryzen 7 1700, que vocês já estão vendo aí na tela para vocês. Tem também aqui uma RX 590 com 8 GB. Essa daqui que é da edição especial da Sapphire Nitro. É difícil de falar, mas é a Sapphire Nitro azul, né? Uma placa bonita aí. E que tem rodado muito bem os games em Full HD, qualidade alta. E hoje também nós temos aqui 32 GB de memória RAM DDR4 a 2400 MHz. E um water cooler que vai deixar o nosso CPU aí bem gelada, tranquilinha, para poder rodar o jogo. O jogo de hoje é Heavy Rain, uma demonstração aí. O jogo já deve ter lançado o jogo completo na Epic Store, mas aqui no dia que eu estou gravando, essa gameplay ainda era demonstração. Nós vamos ver como está o desempenho no computador, né? Já que esse jogo é um jogo exclusivo de PS3, teve também o seu relançamento para PS4, mas era um jogo exclusivo e agora nós vamos ter a oportunidade de jogar ele no computador. Ele que é daquela desenvolvedora Quantic Dream, que normalmente faz jogos assim, muito nesse estilo de você escolher o que vai acontecer, e aí isso tem ramificações dentro da história, com roteiros muito bons, mas é um estilo de jogo um pouco diferente. O último que eu joguei dessa desenvolvedora foi o Detroit Became Human, que eu gostei demais, eu gosto desse tipo de jogo. Mas vamos lá, sem mais delongas, vamos embora, vamos curtir aqui nossa teste de performance aqui. Nosso computador, vamos embora. Aqui a qualidade gráfica eu já coloquei no máximo, tá? Eu estou usando aqui um monitor ultra-wide, Quad HD, então nós vamos na resolução máxima dele, que é 3440x1440. Então é um pouquinho superior ao Quad HD comum, porque ele vai ter mais pixels na tela, então ele vai forçar um pouquinho mais o hardware, tá? Deixei sem bordas para que eu pudesse colocar a tela bonitinha aí, para não ficar aquela tela esticada para vocês. Tá? Aqui o jogo ele limita 60 FPS, então não tem como a gente deixar os frames soltos. Talvez isso venha mais para frente, no futuro, né? Mas aqui por enquanto a gente vai ter que tentar travar 60. E a qualidade visual está personalizada, mas na realidade ela é a qualidade alta, tá? Só que ela está personalizada, vou mostrar para vocês. Eu apenas fiz um ajuste aqui, ela é a qualidade máxima do jogo, mas eu fiz apenas um ajuste na oclusão dos ambientes, que normalmente na qualidade alta vem aqui o HBAO, que é um recurso que é melhor para as placas da NVIDIA. Então a gente vai usar o HDAO, nesse caso que nós estamos usando uma placa da AMD, beleza? Agora sim, já vou deixar o Riva Turner mostrando as estatísticas aí pra gente. Vamos pro jogo, vamos lá, é a demonstração. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho de Heavy Rain. Não tem opção de DirectX 12. Então o jogo vai rodar no DirectX 11. Como vocês podem ver, você faz uma mescla aqui de movimentos através do mouse. Isso, nossa, vai ser muito bom jogar esse tipo de jogo no computador, se a Quantic Dream começar a lançar todos os jogos também para computador, porque isso aqui normalmente se usava o Move, né? Na época do PS3, ou você tinha que acabar lançando o controle, mexendo, que nem foi agora no Detroit Became Human, mas com o mouse eu acho que isso vai ser uma interação mais interessante. Pelo menos eu que gosto de PC Gamer, vai ser super legal poder jogar esses jogos no computador. Aquelas combinações, né, clássicas ali para poder fazer o movimento do personagem. Nossa, tô achando muito legal. O Ctrl aqui você muda o ângulo de visão da câmera, os gráficos estão bem legais.
estão mais bonitos um pouco do que era no PlayStation 3, porque você tem mais pixels na tela, né? Você tem mais recursos. E tá bem leve o jogo, bem leve. Que você vê que o nosso CPU, sem trabalho nenhum, ali nos seus 39 graus, tranquila. A placa de vídeo oscila, porque tem hora que ela não tem uso nenhum da placa de vídeo, porque o jogo é muito baseado em cutscenes, né? Então há momentos em que você... Em que ela também fica ali descansando, ela provavelmente vai procurar aquele target ali de 75 graus. Olha lá aqui, ó, vamos mexer o mouse. Vai mexer a nossa bombinha asmática do personagem. Vamos lá, usar a bombinha asmática. A memória, estamos chegando ali a quase 6 GB. 5,5 mais ou menos. E a memória de... Essa aí é a memória RAM, né? Memória de vídeo tranquilo, né? 2,5. 2,5. Então acho que em hardwares bem modestos vai rodar também esse jogo, hein? Um pouquinho de dificuldade para ir controlar pelo ângulo de câmera aqui no teclado, mas estamos indo até bem. O jogo ele tem a legenda em português de Portugal e a dublagem em português de Portugal. Eu não gostei muito da dublagem em português de Portugal, então eu deixei no inglês mesmo, com legendas em português. As texturas, o nível de detalhe, como tá legal, galera. Tá muito bom, né? Deu uma oscilaçãozinha no frame time, mas nada que eu consiga sentir aqui o impacto, então tranquilo. Lauren Winter? Sorry, I only see clients by appointment. Wait. Muito bom, né? Eu já, como eu lembro dessa parte, então eu já fiz a reação ali rápida, né? Senão você pode entrar também só na conversa, sem você forçar a porta. Put your money on the table. You got exactly 10 minutes when the alarm rings, it's over, okay? Yeah, olha como a linha de frame time tá ótimo, né, nesse sistema da AMD. Tá lisinho mesmo o jogo. Sem nenhum problema. You should take your clothes off. We ain't gone all day. Actually, I'm not a customer. Oh, shit, a cop. I should have known. What do you want? A freebie? Is that it? My name is Scott Shelby. I'm a private detective. The families of the victims of the Origami Killer asked me to... Essa é a parte onde o nosso sistema está trabalhando mais. Apesar da placa de vídeo ter essa oscilação, mas olha, o jogo é muito leve, viu, galera? Muito leve, me impressionou. Eu achei que ele ia ser mais pesado. There'll be other victims if we don't stop the killer. You have got to help me, Lauren. You may know something that can aid the investigation. Help you? There's nothing you can do. My son's dead, do you hear me? He's dead. I understand, Lauren. I know what you're going through. Sempre tendo essas múltiplas escolhas que vão fazer sentido durante a jornada, né? Pelo menos os jogos são assim. E dependendo da atitude que você toma, pode fazer diferença também. Pode fazer diferença no final, né? Normalmente tem sempre dois finais, três. But you're right. Why should you care? It's not your problem anymore, right? What do you want to know? Tell me about Johnny. What kind of kid was he? Johnny was really a good boy.
Sometimes he fought with other kids. Eu posso. Peraí, eu tenho acesso a. O que, que eu posso mexer aqui? Ainda tô com dificuldade pra entender como. Como comandar aqui o nosso boneco. Tá, aqui eu posso sentar ao lado da pessoa pra ouvir ela falando. Normalmente você sempre tem que investigar os espaços pra ir pegando pistas, né? Aqui, ó, tá. Aqui eu tô em possibilidade de mexer agora. Acho que eu tenho que esperar ela terminar de falar, sei lá. Não, thanks, I quit. That's brave. Is that it? No more questions? How did your son disappear? Eu acho que vou ter que esgotar todas as minhas opções de perguntas para personagem. Né? Agora é o primeiro momento de oscilação. Vocês estão vendo que a gente caiu dos 60 FPS, estamos em 56, 57. Então eu achei que a gente ia ter uma tranquilidade no jogo, ficar aos 60 FPS a todo momento lisinho. Mas houve uma queda assim ali, ó. Nada que está sendo impactante a ponto da gente. Nada a ponto assim de atrapalhar a gameplay, né? About 8 o'clock, I began to get worried. I went all around the neighborhood. I went to the wasteland where they like to play. I went to see his friends. I called the cops about 10 o'clock. E também não sei porque a linha de frame time não ficou tão estável. Agora já está voltando a estabilizar. Provavelmente é só em algumas partes realmente que. Só que são partes em que a gente não está tendo a gameplay em si. Como o jogo ele é muito voltado para esse tipo de situação, então não vai impactar, né? Então aqui eu acho que daria até para jogar em 4K, talvez, com a RX590. Apesar que ali ia cair bem, né? Mas aí poderia travar a 30, por exemplo. Então eu acredito que para quem tem a RX590, você que está me assistindo, tiver a RX590, tiver em dúvida se comprar o jogo ou não, para jogar em 4K, acredito que você também poderia jogar em 4K, travando a 30 FPS, por exemplo. Pra quem nunca jogou, né, já que era um jogo exclusivo, você vai ter a oportunidade de jogar agora no computador. E como eu disse, ele é um jogo que a 30 FPS não há problema nenhum em jogar, já que ele é um jogo mais voltado para esse modo história, sem muita relevância até de velocidade ou de fluidez, talvez. Então dá pra se divertir bem com esse jogo, mesmo se fosse a 30 FPS. Vamos ver agora se vai manter os 60 FPS, né? Porque agora é uma cena de ação, eu me lembro bem desse jogo, né? Esse jogo que é de 2009. É um jogo extremamente antigo, né? Mas eu me recordo de algumas coisas. Então agora a chapa vai esquentar, ó. Aqui é uma sequência de movimentos, ó. Eu fui tirar o microfone do mundo. Nossa, tomando um pau aqui. Aqui é uma sequência de movimentos que tem que fazer pra não perder. Ah, caramba, nossa, tô só apanhando. S, W, vamos lá. Vamos acertar tudo agora. Acertei, caramba. Em cima da hora, que ali é os movimentos com o mouse, né? Mas tá bem legal de jogar no computador, viu, galera? Tá bem legal. Não! Caramba, errei de novo. Ainda bem que o meu personagem defendeu. Vai, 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 vai.
E dá pra aumentar o nível de dificuldade disso aqui também, viu? Ainda bem que eu não tô no nível muito alto, porque eu errei muita sequência ali, né? Errei muita sequência. No alto, pra baixo de novo, pra baixo de novo. Movimentos no mouse. Letra D, letra W. E agora? Pra baixo, beleza. Caramba, hein? A briga não acaba. E o meu agente, que é um agente já veterano, asmático. Are you all right? Bom, como eu tive que prestar atenção no jogo, não reparei muito ali nas estatísticas, galera, mas eu não senti. Se tiver abaixado um pouco dos 60 FPS ali, deve ter sido alguma coisa muito imperceptível, que a fluidez foi muito boa nessa batalha, né? Então é, dá pra rodar o jogo tranquilo. Mr. Shelby? Yeah. Thanks. Bom, até pro nosso vídeo não ficar muito extenso, porque eu vou também testar em outras máquinas esse jogo, eu acho que já deu pra gente ter uma noção de que vai rodar legal, né? E daria até pra subir um pouco mais ainda a resolução, caso a gente quisesse. Porque, como eu disse, é um jogo que dá pra você jogar, por exemplo, até a 30 FPS, por exemplo, né? Então acho que é isso, galera. Pro nosso teste de hoje tá aí, RX590 rodando o Heavy Rain. Muito obrigado a todos que acompanharam esse vídeo. Eu aguardo vocês na próxima. Em breve já trago mais testes com esse jogo e com os outros jogos da Quantic Dream que foram chegando aí para computador, beleza? Um abração a todos, muito obrigado. E com Deus, até a próxima. Valeu, tchau, tchau.